Bom, duas semanas atrás, um simples vídeo filmado numa manhã de maré alta, foi feita uma denúncia que os blocos colocados aqui na orla da Jatiúca, em frente ao Hotel Jatiúca, estavam cedendo. E a desculpa veio que simplesmente era uma maré muito alta em que estava não prejudicando esse processo. Duas semanas depois, vocês podem observar que máquinas estão aqui tentando recuperar uma obra que deveria, teoricamente, durar 200 anos. O avanço do mar aqui na região da Jatiúca é implacável e aqui está a prova de que não era uma simples maré, era algo muito mais sério. Chumbo Grosso, o jornalismo coragem.